Bom dia, gente. Abençoada segunda-feira para todos vocês e uma iluminada semana de muitas alegrias e muitas vitórias, tá bom? Bom, gente, hoje eu quero ensinar para vocês como fazer um detergente e desinfetante de pinho em gel. É os dois juntos, desinfetante e detergente ao mesmo tempo, tá bom? Vamos lá, porque ele limpa e ele também desinfeta. Tá? Então vamos lá para ver os nossos ingredientes desse maravilhoso desinfetante e detergente. Nós vamos precisar de um sabão em barra, tá, gente? Glicerinado de preferência, tá bom? 4 colheres de bicarbonato, 100 ml de álcool, 4 colheres de sabão em pó, qualquer sabão, tá, gente? E 500 ml de pinho, tá? Qualquer pinho também, não tem preferência, da preferência de vocês e o mais barato se tiver, tá? O que que nós vamos fazer primeiro? Nós vamos ralar o sabão, né? Vamos começar ralando. Enquanto isso, gente, vocês deixam no fogo 2 litros de água esquentando, tá? Eu já deixei 4, porque na verdade nós vamos precisar de 4. Tá? Mas de início é só 2 litros. Eu vou ralando aqui, gente, e volto. Bom, gente, já ralei o sabão todo. Olha aqui pra vocês verem, ó. No ralo mais grosso, né? Sobrou esse pedacinho aqui, porque vocês têm que tomar cuidado para não ralar o dedo, viu, gente? Vou picar ele. Bom, é isso aí. Agora eu vou pegar os 2 litros de água. Nessa panela dá 2 litros certinho, de água quente, tá, gente? E já deixei 2 litros lá esquentando, tá? Vou medir nessa mesma panela. Agora nós vamos dissolver o sabão. Lembrando vocês, gente, que tem que ter paciência, tá? Vocês vão mexendo até dissolver. Mas não demora muito, não. Vocês podem fazer esse desinfetante detergente, que é muito bom, tá? É um cheirinho muito bom e ele limpa mesmo, tá bom? Aí, gente, já tá quase todo dissolvido, ó. Deixa eu acabar de dissolver aqui e volto com vocês pro vídeo não ficar muito grande. Bom, gente, agora o meu já tá praticamente dissolvido, ó. Vocês podem olhar, ó. Eu vou colocar mais 2 litros de água quente. Vou acabar de dissolver o sabão, tá? Agora eu vou misturar 100 ml de álcool. 100 ml de álcool. Quatro colheres de bicarbonato, de sopa de bicarbonato. Colheres de sopa de sabão em pó, tá? Qualquer sabão, tá, gente? Misturar bem.
que fica, ó. Já engrossou bem aqui. E agora, gente, eu vou por último, nós vamos misturar 500 ml de pinho, tá? Nossa, gente, o cheirinho tá ótimo. Muito bom. Olha a consistência, olha. Mexe bem, bem, tá, gente? Agora, o que que nós vamos fazer, gente? Nós vamos deixar descansar por 24 horas, tá? Por 24 horas. Olha a consistência disso, olha. Não, o cheirinho tá muito bom. Bom, gente, como eu disse, vamos ter que deixar descansar por 24 horas para esfriar totalmente, tá bom? Só um minuto. Você estampa com um pano, tá? Eu pus essa... Ontem eu já tinha feito ele. Aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Já tinha feito para adiantar para vocês, para ver como que fica, tá? Essa aqui vocês vão tampar, tá? E vão deixar esfriar totalmente por 24 horas. Eu vou deixar aqui no quartinho e vou tampar ele. Aqui, gente, eu tinha colocado um pano. Aí, ó, o pano caiu aqui e marcou. Olha como que fica, gente. Olha. Ó. Um gel. Bom, tá muito grosso, né? Então, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar a batedeira, tá? E vamos ficar batendo. Vou misturar bem. Eu vou colocar mais 2 litros de água fria, tá, gente? Temperatura ambiente. Não precisa ser água quente mais, tá? Agora vamos colocar mais 2 litros de água fria aqui. Porque vou misturar bem isso aqui. Eu vou pegar 2 litros de água fria, gente. Aqui, na verdade, tem 2 litros. Vou misturar até ver a consistência, né?
Mas o cheiro tá bom demais. Muito perfumado. Quem quiser colocar, em vez de pinho, colocar lavanda, tá? Vai dar do gosto de cada um. Mas se vocês quiserem ele mais consistente, põe menos, é 1,5 litro. Aqui pra mim agora já tá bom, ó. Bom, gente, agora eu vou colocar nesse vasilhame aqui de 5 litros, tá? Só um minutinho pra me pegar o funil. E, gente, olha só a consistência, ó. Ficou muito bom. Um cheirinho muito bom. Esse funil meu é pequenininho. Vou acabar de embaçar aqui pra colocar aqui no... Bom, gente, prontinho. Deu, o meu deu praticamente quase 7 litros, tá? Que aqui tem 5, só que eu enchi bem. E aqui 2 litros, mas não deu pra encher muito bem. Deu 6 litros e pouco. 6 litros e mais um pouquinho, tá? Quase 7 litros. Que rendeu esse gel, esse detergente desinfetante pinho em gel, tá? Muito bom, viu, gente? Vocês podem estar fazendo, tá? É uma economia muito boa pra gente que é dona de casa, né? Deixa eu levantar a câmera aqui um pouquinho. Mas é isso aí, gente. Muito fácil, muito fácil, muito rápido. Uma dica muito boa para vocês. Ele limpa e ele desinfeta também a casa, tá bom? Fica aí para vocês então, gente. Mais essa dica, tá? Pro dia a dia de vocês, tá bom? Bom, quem gostou dessa dica, deixa um curtir, tá? Deixa um comentário. Façam na casa de vocês, porque rende muito, tá? Porque, assim, depois que vocês pegam um pouquinho do detergente e desinfetante, vocês misturam no balde com água. Então, assim, dissolve ele mais ainda, tá bom? Não é para usar puro, não. Bom, gente, deixa aí um curtir, tá? Deixa seu comentário. E é isso aí, essa dica que eu queria passar para vocês hoje,
para o dia a dia de vocês, tá bom? Fiquem comigo, porque vai ter novas dicas aí pela frente, novas receitas, tá bom, gente? É, agradeço a todos os inscritos do meu canal mais uma vez, agradeço aqueles que estão chegando, que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? E é isso aí, gente. Continuem comigo. É, Deus abençoe a todos e, mais uma vez, um beijo no coração de cada um de vocês. Se inscreva no meu canal, tá bom? Chame seus amigos, chame seus vizinhos, tá? E se inscrevam, não deixem de se inscrever no meu canal, tá? Agradeço de coração. Oi, gente, então tá. Não vou prolongar esse vídeo. Até o próximo vídeo, tá? E tchau, tchau pra cada um de vocês. Beijinhos também, tá bom? Ah, não posso esquecer. Deixa aqui o meu abraço pro Eric Brandt, tá? Que ainda quero falar sobre esse menino de ouro, tá bom? Beijo, gente. Tchau.